viajando no mochoara, olho para o céu alto e vejo nuvens ao seu redor. Se você nunca o escalou, quando for vai se encantar. A magia que existe lá. E a vista é fenomenal, não existe nada igual. É no topo do mochoara. Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. Nessa edição a gente recebe um cantor capixaba que tinha uma banda, a Zero Hora, e que agora está se lançando em carreira solo. Aqui com a gente, Alex Kruger. Seja bem-vindo, Alex. Muito obrigado, meu querido. Primeiramente, então, eu gostaria que você apresentasse o músico, né, que está te acompanhando. Sim, esse aqui é o Fabrício Hoffman, grande guitarrista. Você, como é que começou o seu interesse pela música? A minha avó, morava com ela também no interior de Santa Leopoldina, e então ela sempre foi inspiração para mim, né? Então, violão, essas coisas, ela tocava uma gaitinha também, aquele negócio todo. E então foi sempre, para mim, foi uma percussora da situação toda. Podemos dizer que você vem de uma família de músicos, ou não? Não totalmente, mas assim, que gosta sempre da diversão, da alegria, de dançar. E que instrumentos você toca? Toco só violão. Você sempre tocou? Como é que foi? Começou comecei, com violão? Comecei tocando com 11 anos, violão, assim, querendo aprender. E até hoje estou tentando aprender, né? E como é que você formou essa banda? Quando fiz 23 anos, comecei a compor. E formei essa banda quando tinha 25 anos e falei, agora está na hora de colocar para fora as ideias. E foi no caso em 2005, juntei mais uns 3 músicos lá perto da minha casa e começamos. E montei o Zero Hora. E durou um pouquinho, só uns 8 meses só. Ah, durou pouco tempo, então. Uhum, sim. Toca uma música, então, da época da banda pra gente? Sim. A natureza é algo importante, algo exuberante, não pode acabar. O homem a destrói, causando uma passarela no meio do nada. E amanhece, o sol já vem raiando, o céu azul brilhando. O dia vai passar. Chega a noite é perfeita. Eu olho as estrelas, é lindo espaço sideral. Ei, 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 ei. E a natureza é algo importante, algo exuberante, não pode acabar.
pousando uma passarela no meio do nada. E amanhece, o sol já vem raiando, o céu azul brilhando, o dia vai passar. Chega a noite é perfeita, eu olho as estrelas, é lindo espaço sideral. E por que você resolveu seguir uma carreira solo? Devido a essa questão de formação de banda. Às vezes você quer formar e não consegue, e as pessoas que querem aderir ao projeto. Então, quando eu ia tocar, eu botava o nome do Zero Hora. Aí as pessoas nunca tocavam naquela banda, nessa banda no caso. Aí, falei, acho que é melhor lançar o meu nome, que aí eu faço um freelance com alguém, vai ficar mais fácil para mim também. Foi por isso que acabou tão rápido assim a banda? A dificuldade de ter outros músicos para te acompanhar no projeto? Eu acho que foi mais questão de financeiro também, né? Porque eu aderi, o projeto era sempre voltado para música própria. Então, música própria contém uma questão assim de perseverança, né? Então, as pessoas que estão no projeto acham que vamos fazer, não sei o quê, tá difícil, Alex, não sei o quê. Então, preferi seguir esse caminho agora no começo de 2013 para cá. E você compõe também, né? Como você disse. Em que você se inspira mais na hora de compor? O processo é aleatório, né? Então, é livros, música, natureza, igual eu acabei de tocar aqui a música. Enfim, nostalgia, o dia a dia. Você tocou uma do Mochuara, né? Que fala de É, o primeiro, Cariacica. Fiz em homenagem ao Monte. Você também tem algumas letras de cunho mais político, né? Por que essa preocupação? Tem que dar uma afinetada, né? Eu acho que isso aí é importante, né? Você expor a sua ideia também. Querer passar isso também é uma preocupação também, de alguém ouvir e saber que você está preocupado também, para melhorar as coisas, né? Toca mais uma sua então, pra gente ouvir, Vamos prestar atenção na letra. E o nome já diz, santo, santo. Está contido no Sudeste brasileiro, é terra abençoada, tem um povo solidário. É o Espírito Santo, Espírito Santo. A cultura é o Congo, e onde está é diferente. Tem beleza natural, e a energia é legal, onde nada é desigual. Seja capixaba e não corra disso não, meu irmão. Meu irmão.
Essa mesmo é uma homenagem ao Espírito Santo, né? Sim. E qual é o estilo que você está levando na carreira solo? É o mesmo da banda? É o mesmo, é. É rock? É blues, rock, é isso aí. Regional. Sempre gosto muito de regional também. Tem como você tocar um blues depois pra gente? Não, né? Acho que Tem. faltam instrumentos, é? Então no Tem. segundo bloco você vai tocar. Vou te pedir licença rapidinho, a gente vai para um breve intervalo. Sim. E você que está nos assistindo, não saia daí. A gente já volta com mais Som da Terra. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, Alex Krüger. E conforme pedido no primeiro bloco, no final do primeiro bloco, toca um blues pra gente ouvir então. Vamos lá. No silêncio da madrugada, sinto imenso vazio. Vejo a escuridão. No silêncio da madrugada, sentimento obscuro, onde mora a solidão. Veio como o sopro do vento, entrou no meu coração. Ah, ah, ei, é, ah, ah, ei, é, ah. E o velho negro blues chega pra variar. Caso trouxe você pra me acalmar. Ah, ei, ah, ah, ei, ah. E o velho negro blues chega pra variar. Caso trouxe você pra me acalmar. Ah, ei, ah, ah, yeah, ah. Você tem participado de festivais de música ou já participou? Não, ainda não, mas pretendo. Quem der uma oportunidade seria bacana. E a internet, você tem utilizado as redes sociais para divulgar seu trabalho? Sim, Facebook, e-mails também. E coloco uns vídeos que eu tenho no Facebook para poder todo mundo conhecer o trabalho, aquele negócio todo, amigos também. Você é lá de Cariacica Sede, né? Você já tentou utilizar a Lei João Bananeira para ajudar a divulgar o trabalho? Tenho conhecimento, mas até então ainda não. Interessante, né? Bacana. Pretendo fazer também. Tem amigos que até falam, por que você não faz, não sei o que, isso, aquilo. Eu falo, então vamos tentar quando puder.
Você pretende agora gravar um CD? Pretender, até que pretendo, né? Não tá defendendo só do financeiro, né? Quem der uma lei dessa aí, te ajudasse, né? Seria bacana, É lógico. só muito. dar uma olhadinha lá no edital, ver o que precisa, sim. né? Toca mais uma então, pra gente ouvir? Vamos. Saiu na cidade, sem ter o que fazer. Saiu na cidade, vejo você. Vejo os muros pinchados, vejo jardins queimados, velhos pensando o que fazer. Vejo você na madrugada, pode ser a última parada, tudo pode acontecer. Saiu na cidade, sem ter o que fazer. Saiu na cidade, vejo você. Vejo os muros pinchados, vejo jardins queimados, velhos pensando o que fazer. Vejo você na madrugada, pode ser a última parada, tudo pode acontecer. E quais são seus próximos projetos agora? Sim, como falei, estou lançando meu nome, no caso, e tentar pegar uns amigos assim que são músicos aí, que dão uma força também, pagar, lógico, também o freelance também, e colocar minhas músicas para frente. A ideia é essa daí também, expor isso, esse trabalho meu. E quais são suas principais influências ainda, agora que você está na carreira solo? Eu gosto de Raul Seixas, né? Vou tocar um aqui pra você, então. Toca, por favor. Mamãe, não quero ser prefeito, pode ser que eu seja eleito. Quem pode querer me assassinar? Não preciso ler jornais, mentir sozinho eu sou capaz. Quero ir de conto ao azar. Papai, não quero provar nada, já servi a pátria amada. Todo mundo cobra minha luz. Ó, coitado, foi tão cedo, Deus me livre, eu tenho medo. Morrer bem pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy, cowboy fora da lei. O que diz só existe o gibi, e quem quiser que fique aqui, entra pra história com você. Mas não quero ser prefeito, pode ser que eu seja eleito. Alguém pode querer
me assassinar. Não preciso ler jornais, mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada, já servi a pátria amada e todo mundo cobra minha luz. Ó, coitado, foi tão cedo, Deus me livre, eu tenho medo, morrer pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói, sou vacinado, sou cowboy, cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi, e quem quiser que fica aqui, entra pra história com você. Deixa o contato, Alex. Telefone 9890-0030. Facebook Alex Krüger mesmo. E-mail alex.0hora@hotmail.com. Obrigada pela sua presença aqui, pela sua presença também, Fabrício. E espero que vocês tenham gostado da participação no Som da Terra. Eu adorei, obrigado pelo convite. Quero agradecer o Fabrício também estar comigo aqui. E obrigado, valeu mesmo. E a você que nos assistiu, espero que também tenha gostado do programa. A gente se despede agora ouvindo mais um pouquinho de Alex Krüger e eu te espero no nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Olhe nos meus olhos, não me julgues não. Olhe nos meus olhos, com um bom coração. Não julgues para não ser julgado. Se o tempo já passou, está condenado. O segredo da morte é um mistério. A vida é agora, tudo está predestinado. Olhe nos meus olhos, não me julgues não. Olhe nos meus olhos, com um bom coração. Não julgues para não ser julgado. Se o tempo já passou, está condenado. O segredo da morte é um mistério. A vida é agora, tudo está predestinado.